Filha, beleza? Mais um videozão. Dá atenção na Brasília aí, rapaziada. Foi meu vídeo hoje, mano. Vou fazer um videozinho aqui tentando fazer drift com a Brasília, cara. Não vai ser um drift, tá ligado? É só uns carros de pau maluco aí que eu tô aprendendo a fazer, velho. Família, deixa o like no vídeo, mano. Se for novo no canal aí, se inscreva, beleza? Dá atenção na Brasília como tá aí, ó. Brasília tá louca aí naquele modelo, ó. Tá chuja, né, rapaziada? Tá fazendo um vídeo lá que eu fiz lá, passando a lama com ela, né? Assistiu, vou deixar o link na descrição do vídeo, beleza? Tá tendo uma lavada nela, hein, mano. A Brasília Hot Look. Dá atenção no tal. Galera, o lugar que eu faço drift é aqui, filho. Dá atenção. Mas tem essa árvore no meio, rapaziada. Ó. Uma árvore aqui não vai empatar, não, velho. Olha o lugar que eu faço drift aqui, mano. É o lugar que tem mais espaço, beleza? Só que tem essa árvore aqui no meio. Mas tá suave. Galera, tentei fazer uns drift, cara, mas não saiu foi nada aí, velho. Não manjo muito parada de fazer carro de pau, drift com carro não, rapaziada. Um dia que tava molhado, mano, um dia que choveu, tava saindo carro de pau até da hora, mano. Eu tava deslizando bastante, mas vamos treinar mais um pouquinho, velho. Vou voltar a treinar mais um pouquinho, ver se eu consigo fazer um mais da hora. Eu vi aqui que a posição na câmera ficou boa, ficou suave, não ficou a câmera muito longe, né? Mas vou tentar mais uma vez, né? Não custa nada tentar.
com os drinks da família. Coloquei a brasinha na garagem. Mano, comenta aí o que você achou do vídeo, velho. Isso não ficou muito da hora, não. Mas era bom se tivesse, mano, chovendo. Que aí a brasinha deslizava bastante na lama, tá ligado? Mas assim, na terra seca, mano, é ruim de deslizar. Mano, o acelerador tá um pouco ruim, velho. Porque não tá saindo a aceleração toda, mano. Tô fazendo ela o máximo, vocês podem ver. Eu acelero o máximo, cara. Ela não, nem tá andando muito. Então tem que estar arrumando aí o cabo do acelerador. Tem que estar esticando mais o cabo do acelerador, que tá ruim, né? O cabo tá novo, né? Só regulagem mesmo. Tem que regular mais. Não regular agora porque tá de noite, né? E a Brasília, ó, tá só o cano, pra quem não sabe aí, ó. Então a bichinha sofreu hoje, né? Mas foi por vocês, beleza? Deixa o like no vídeo, família, que é importante, hein? Tá chegando aí hoje no canal, não conhece o canal, mano? Se inscreva aí que o canal é louco, hein? É o canal mais diferenciado do YouTube, beleza? Brasilhão na garagem aí pra vocês, beleza? Deixa o likezão, se for novo no canal, se inscreva, beleza? Falou, valeu, fui!